Seja bem-vindo aqui no canal, eu sou Samuel Ramos, nós estamos confeccionando tapete simples em crochê filé. Esta aqui é a segunda parte do passo a passo, mas se você está procurando o início do tapete, eu deixei o link na descrição desse vídeo. Lá também você encontra a lista completa de materiais e o link para você fazer download do gráfico. Se você vai continuar fazendo o seu tapete, eu desejo uma boa aula. Vou começar aqui a décima carreira fazendo duas correntes, enrolo o fio na agulha, vou virar o trabalho e voltar aqui até completar uma sequência com 7 pontos altos. A partir do segundo ponto de base, né, nós paramos no passo anterior na nona carreira, então já estamos fazendo a décima carreira do trabalho, iniciando aqui com uma sequência de 7 pontos altos. 3, 4, estou contando assim porque já estou contando com as duas correntinhas que formam o primeiro ponto alto, tá? 6, 7 pontos altos. Faço duas correntes de espaço, pulo dois pontinhos de base, novamente uma sequência com 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos. Duas correntinhas. Pulo dois pontinhos de base e vou fazer agora uma sequência com 10 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, olha, cheguei aqui no final do último bloquinho, olha. Só com 7 pontos, eu preciso completar uma sequência com 10 pontos altos, então eu vou fazer isso na primeira alça de 4 correntes, tá? Assim, olha, por dentro mesmo da alça, não precisa ser pegando uma correntinha, tá? Vou fazer 3 pontos altos na alça, formando então o bloquinho, completando aqui o bloquinho, olha, com 10 pontos altos, tá? Desse jeito. Faço 4 correntes, 1, 2, 3, 4 correntes. Vou prender com ponto baixo no meio da alça aqui, dessa próxima alça que tem 5 correntinhas. Ficou assim. Faço novamente 4 correntes. 1, 2, 3, 4. Enrolo o fio na agulha. Vou começar agora fazendo 3 pontos altos na próxima alça. No final dela eu faço 3, olha. 1, 2, 3 pontos altos e vou completar aqui uma sequência com 10 pontos altos, seguindo com um ponto alto em cima dos próximos pontos de base. Olha, veja que eu comecei aqui na alça de 4 correntes, olha. E vou seguir aqui até completar um total de 10 pontos altos. Já foram 7, 8, 9, 10 pontos altos. Veja que desta vez eu finalizei aquela primeira sequência numa alça, fiz 4 correntinhas, prendi com ponto baixo, fiz 4 correntinhas e comecei a próxima sequência com 10 pontos altos na alça seguinte, tá? E assim a gente começa a fechar esse desenho aqui no meio do tapete. Faço duas correntinhas, pulo dois pontinhos de base, faço um ponto alto e vou completar agora uma sequência com 7 pontos altos novamente. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Faço duas correntinhas, pulo dois pontos de base, novamente sequência com 7 pontos altos, encerrando a décima carreira do trabalho. 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aí eu encerro aqui a décima carreira do trabalho. Vou começar a décima primeira carreira fazendo duas correntes. 1, 2. Enrolo o fio na agulha. Vou voltar fazendo ponto alto em cima de ponto alto e vou seguir até completar uma sequência com 10 pontos altos. Contando com as duas correntinhas, já tenho 2, 3, 4,
cinco, seis, sete, oito, nove, 10 pontos altos. Faço duas correntes de espaço, pulo dois pontinhos de base e vou fazer agora uma sequência com 7 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7 pontos altos. Faço duas correntes de espaço, pulo dois pontinhos de base e vou fazer agora uma sequência com 10 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Olha, agora eu vou completar com mais três aqui, olha, na primeira alça, né? Olha, sabemos que podemos fazer ponto alto na alça para completar a sequência com 10 pontos altos. Então, eu segui com ponto alto em cima de ponto alto e fiz mais 3 pontos altos na primeira alça de 4 correntes, formando então a sequência com 10 pontos altos. Faço duas correntinhas, enrolo o fio na agulha, já vou para a próxima alça, quase no final dela, já vou fazer 3 pontos altos. Um, dois, três, e vou completar uma sequência com 10 pontos altos, seguindo com mais 7 pontos em cima dos próximos pontos de base. Já tenho aqui um total de 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos altos, olha. Faço duas correntinhas, pulo dois pontinhos de base e vou fazer uma sequência com 7 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7 pontos altos. Faço duas correntinhas, pulo dois pontos de base e faço ponto alto. E vou continuar aqui, olha, 2 pontos altos no espaço de 2 correntes. Eu vou completar aqui uma sequência com 10 pontos altos e encerrar também a 11ª carreira do trabalho. Só seguir aqui com ponto alto em cima de ponto alto até o final. Olha, chegando aqui no finalzinho, teremos um total de 10 pontos altos, encerrando a 11ª carreira do tapete. Vou começar agora a carreira de número 12. Faço duas correntes, enrolo o fio na agulha e viro. Vou completar aqui uma sequência com 13 pontos altos. Esse aqui já é o primeiro, né? Formado por duas correntes. Então, a partir do segundo pontinho de base, eu vou seguir com ponto alto aqui até completar uma sequência com 13 pontos altos. Se você se lembra, no final da carreira anterior, a que nós terminamos há pouco, fizemos uma sequência com 10 pontos altos. Então, significa que eu só preciso fazer 3 pontos altos a mais do que eu fiz aqui no bloquinho anterior, né? Olha, eu vou seguir sem me preocupar muito com a contagem, porque chegando aqui eu sei que tem um total de 10, porque eu fiz ponto alto em cima de ponto alto, né? Igual na carreira anterior. Vou fazer 2 aqui no espaço de 2 correntes. E mais um pontinho alto em cima do próximo ponto de base. Teremos então aqui uma sequência com 13 pontos altos. Faço duas correntinhas, pulo dois pontinhos de base e vou fazer aqui uma sequência com 7 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, 6, 7 pontos altos. Faço duas correntes, pulo dois pontinhos de base, vou completar agora uma sequência com 16 pontos altos. Um, dois,
3, 4, 5, 6, 7. No espaço de duas correntinhas faço dois pontinhos, olha. 9. Vou continuar aqui no próximo bloquinho até completar um total de 16 pontos altos. 11, 12, 13, 14, 15, 16 pontos altos. Isso aqui fica bem no centro do tapete, olha. Bem centralizado aqui no meio do desenho, tá? Veja que aqui no espacinho de duas correntes eu fiz somente dois pontos altos. Faço duas correntinhas de espaço, pulo dois pontinhos de base e vou fazer uma sequência com sete pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Faço duas correntinhas, pulo dois pontinhos de base e faço um ponto alto e vou seguir agora até o final da carreira fazendo ponto alto. Olha, dois aqui no espaço de duas correntes e vou continuar com ponto alto em cima de ponto alto. Teremos um total de 13 pontos altos, assim como fizemos no início aqui da 12ª carreira, tá? É só seguir com ponto alto e depois conferir aqui que teremos a mesma quantidade. Olha, chegando aqui no finalzinho, ponto alto em cima do último aqui, que é formado por duas correntes. Temos aqui uma sequência com 13 pontos altos, tá? E aqui finalizando também a 12ª carreira do trabalho. Vou começar aqui agora a carreira de número 13. Faço duas correntinhas, viro o trabalho. Vou voltar com uma sequência de 16 pontos altos. Essas duas correntinhas aqui já formaram o primeiro ponto, né? Então vou voltar aqui com mais 15 até completar a sequência de 16 pontos altos. Esse aqui já é o quinto ponto alto, olha, porque eu estou contando com as duas correntinhas. Na carreira anterior nós finalizamos fazendo um bloquinho com 13 pontos altos, né? Então eu vou fazer ponto alto em cima de ponto alto. E quando chegar no final do bloquinho, eu faço mais 3 pontos altos e teremos uma sequência com 16. Por isso que eu não me preocupo tanto em contar aqui, olha. Esse início aqui, para formar esse bloquinho com 16 pontos altos. Cheguei no final, faço 2 pontos altos aqui no espaço de duas correntes, mais um ponto alto aqui em cima do próximo ponto de base. Então, tenho aqui uma sequência com 16 pontos altos. Faço duas correntinhas, pulo dois pontos de base e vou fazer agora uma sequência com 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos. Faço duas correntes, pulo dois pontinhos de base e vou fazer agora uma sequência com 10 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos altos. Faço duas correntinhas, pulo dois pontos de base, faço um ponto alto e vou completar uma sequência com 7 pontos altos. Já contando com esse ponto alto aí, então, esse aqui já é o terceiro, olha. 4, 5, 6,
7 pontos altos. Faço duas correntinhas, pulo dois pontinhos de base e vou fazer agora uma sequência com 16 pontos altos e assim eu completo também a 13ª carreira, tá? Porque aqui, olha, é só seguir com ponto alto em cima de ponto alto, veja que eu fiz dois aqui no espaço de duas correntes e aí eu vou fazer até o final, teremos aqui uma sequência com 16 pontos altos, exatamente como no início da carreira. Chegando aqui no finalzinho da carreira, completando aqui, olha, uma sequência com 16 pontos altos. Vou começar aqui a carreira de número 14, fazendo duas correntes, enrolo o fio na agulha, vou virar aqui o trabalho e voltar, completando aqui uma sequência com 7 pontos altos. Eu tenho um ponto alto formado por duas correntes, já fiz 3, esse aqui é o quarto ponto alto. 5, 6, 7 pontos altos. Faço duas correntinhas, pulo dois pontinhos de base e vou fazer agora uma sequência com 10 pontos altos. Olha, fiz um bloquinho vazio, né? Então já vou contar com esse pontinho aqui. Vou completar aqui uma sequência com 10 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos altos. Faço duas correntinhas, pulo dois pontinhos de base e vou fazer uma sequência com 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos. Faço duas correntinhas, pulo dois pontos de base e vou fazer aqui um bloquinho com 4 pontos altos apenas. 1, 2, 3, 4. Faço duas correntes de espaço, pulo dois pontinhos de base e vou fazer agora uma sequência com 7 pontos altos. 1, vou fazer dois aqui no espaço de duas correntes e vou continuar aqui com ponto alto em cima de ponto alto até completar uma sequência com 7 pontos altos. 7. Faço duas correntinhas, pulo dois pontinhos de base e vou fazer aqui uma sequência com 10 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos altos. Faço duas correntinhas, pulo dois pontos de base, vou fazer agora uma sequência com 7 pontos altos, na verdade ela vai agora até o final da carreira de número 14, ou seja, assim a gente encerra aqui também a 14ª carreira do trabalho com um bloquinho de 7 pontos altos. Esse aqui já é o sexto, olha, 6, o último aqui em cima da segunda correntinha. Vou começar agora a carreira de número 15, fazendo duas correntes, enrolo o fio na agulha, vou virar o trabalho e vou fazer uma sequência com 7 pontos altos. Então, vou voltar a partir do segundo pontinho de base, contando lá com as duas correntinhas que formam o primeiro ponto alto. Esse aqui já é o quarto ponto alto, 5,
6, 7. Faço duas correntinhas, pulo dois pontinhos de base, ou seja, o espaço aqui da correntinha, faço ponto alto em cima do próximo ponto alto, duas correntinhas, pulo dois pontinhos de base, faço ponto alto, olha. Agora eu vou continuar com uma sequência de 10 pontos altos. Então, esse ponto alto já é o primeiro, fiz mais um, dois, vou completar aqui uma sequência de 10 pontos altos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos altos. Faço duas correntinhas, pulo dois pontinhos de base e vou fazer aqui uma sequência com 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos. Faço duas correntinhas, pulo dois pontinhos de base e vou fazer novamente sequência com 7 pontos altos. Esse aí, ó, logo após as duas correntinhas, forma o primeiro, né? Então, vou completar uma sequência com 7 pontos altos. 4, 5, 6, 7 pontos altos. Duas correntes de espaço. Pulo dois pontinhos de base e vou fazer agora uma sequência com 10 pontos altos. 1, esse já é o segundo, mais um aqui no espaço de duas correntes, 3. Vou continuar aqui até completar uma sequência com 10 pontos altos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faço duas correntinhas, pulo dois pontinhos de base e faço um ponto alto. Novamente duas correntinhas, pulo dois pontinhos, faço um ponto alto e vou completar a carreira com ponto alto. E teremos aqui então novamente sequência com 7 pontos altos, né? Na carreira anterior também começamos e terminamos com 7 pontos altos. Esta aqui é a carreira de número 15. Também começando e terminando com uma sequência de 7 pontos altos. O que eu não contei para você quando eu comecei aqui a carreira, é que a carreira de número 15 é exatamente igual à carreira de número 3, tá? Se você dá uma olhada aqui, olha, ou se você voltar ao vídeo, ela é exatamente igual à carreira de número 3. Olha aqui, dois bloquinhos vazios aqui também. Então, eu repeti aqui a carreira de número 3. Se eu quisesse o meu tapete somente desse tamanho aqui, é só fazer agora duas carreiras com pontos altos e fechar, então, terminando o tapete. Se eu quiser continuar fazendo aqui, repetindo esse desenho, para fazer um tapete maior, uma passadeira, um trilho de mesa, independente do tamanho que eu precise fazer esse tapete, o que eu vou fazer agora é começar a repetir a partir da quarta carreira. Já que a carreira 15 eu fiz igual à terceira, a carreira de número 16 eu vou fazer igual à carreira 4, a carreira 17 igual a 5, a 18 igual a 6, a 19 igual a 7, e assim repetindo. Sempre repetir, então, da quarta carreira, da carreira de número 4, até a carreira de número 15. E aí, quando você decidir que já está um tamanho legal, a gente vai finalizar o tapete. Você vai repetir quantas vezes você quiser. Eu vou deixar aqui em cima o link da primeira parte do vídeo, porque se você tiver dúvida, você volta lá na primeira parte, veja como eu disse para fazer a quarta carreira do trabalho, e é só continuar aqui. Você zera aí a contagem, tá? Porque eu disse lá quarta, quinta, sexta carreira. É só você repetir aqui em cima. Essa aqui já é a terceira, então você vai repetir quarta, quinta, sexta, sétima, tá? Sempre até chegar novamente na 15ª, ou seja, na carreira de número 15. Então eu atingi aqui o comprimento desejado, fiz por 5 vezes, né? Repeti por mais 4 vezes aqui o motivo no meu tapete, contando com o primeiro que eu tinha feito, mostrando passo a passo aí para você, eu tenho 5 vezes esse desenho aqui no tapete. E aí eu vou repetir agora a primeira e a segunda carreira. Então aqui, olha, começando a penúltima carreira, eu vou fazer duas correntinhas,
enrolo o fio na agulha, vou voltar fazendo ponto alto em cima de ponto alto em todos os pontos de base. Quando tiver as correntes de espaço, são sempre duas correntes, então no espaço de duas correntes faremos apenas dois pontos altos. É muito importante você manter aqui a uniformidade dos pontos para que eles não fiquem mais alongados que os pontos que você fez durante a confecção do trabalho, na metade, por aí, para que eles fiquem mais ou menos iguais. Assim, o final do seu tapete também não fica diferente, tá? Nós fizemos 65 correntes para iniciar, voltamos na segunda com ponto alto, então temos um total de 64 pontos altos. Aqui nesse final também tem a mesma quantidade de pontos, 64 pontos altos. Então é importantíssimo que você mantenha aí a uniformidade nesses pontos, olha, para que o final não fique mais largo, tá? É só continuar com ponto alto em cima de ponto alto e nos espaços de duas correntes até chegar no finalzinho da carreira, todinha com ponto alto. Então aqui, olha, já estou chegando no final da carreira, tá? Sempre fazendo ponto alto em cima de ponto alto e nos espaços de duas correntes. Começando aqui a última carreira do trabalho também com duas correntinhas, enrolo o fio na agulha, viro o trabalho e agora eu vou voltar com ponto alto em cima de todos os pontos de base, tá? Partindo aqui do segundo ponto de base aqui, olha, só seguir com ponto alto em cima de ponto alto, mantendo aqui a uniformidade nos pontos, manter bem a distância aqui entre um ponto e outro, bem parecido com o restante do seu trabalho, que não vai ficar diferente. Vou seguir aqui sempre fazendo ponto alto em cima de todos os pontos altos até o final dessa carreira. Ó, aqui eu já estou chegando no final da carreira, tá? E essa aqui já é a última carreira para que fique exatamente igual o começo do tapete, olha. Então, o início do tapete fizemos duas carreiras com pontos altos, né? E aqui também eu fiz exatamente igual, olha. Tá? Assim o começo e o final do tapete fica igualzinho. Se você manter aqui a uniformidade dos pontos, vamos dar uma olhadinha, olha. Ele fica igualzinho também na largura, tá? Do começo e do final, tá? Temos aqui um total de 64 pontos altos, tanto no início quanto no final do tapete. Como mantemos a uniformidade dos pontos, a largura também fica exatamente igual. Para fazer o acabamento, eu vou começar fazendo uma correntinha para dar distância do primeiro ponto baixo e vou trabalhar primeiro no comprimento do tapete. Então eu vou fazer, olha, um ponto baixo no último ponto alto, pegando ele como alça. Veja que eu introduzo a agulha pegando ele todinho. E vou fazer um ponto baixo. Ou seja, não comecei a fazer o acabamento aqui no canto. A correntinha que eu fiz é só para dar a distância desse primeiro ponto baixo. E quando eu completar a volta, eu preciso trabalhar esse cantinho aqui também. Após esse ponto baixo, eu vou fazer o próximo, olha, na divisão entre as duas últimas carreiras. Ou seja, no pé deste mesmo ponto alto que eu utilizei como alça. Então, no pezinho do ponto alto, eu faço um ponto baixo. Agora, pegando o próximo ponto alto como base, olha, faço um ponto baixo pegando ele, no pé das próximas duas carreiras, ou seja, no pé desse mesmo ponto alto que eu fiz esse último ponto baixo, eu faço um ponto baixo aqui. Ó. Vou continuar aqui sempre fazendo ponto baixo, pegando no meio do ponto alto e no pé do ponto alto, olha, no meio, no pé, tá? Vou seguir assim até chegar lá no cantinho. No cantinho é um pouquinho diferente e eu vou mostrar aqui para você como que faz. Olha. Olha, estou chegando aqui no cantinho. Fiz o ponto baixo aqui no último ponto alto. Então eu vou no pé desse ponto alto, olha, bem na correntinha onde tem esse fiozinho aqui que eu deixei para fazer o acabamento, né? Bem na correntinha, olha, faço um ponto baixo nesse cantinho. Depois do ponto baixo eu faço duas correntinhas, volto no mesmo lugar, ou seja, no mesmo pontinho de base, na mesma correntinha, faço ponto baixo. Isso aqui para formar o contorno, né? Para contornar aqui, olha, sem ficar repuxando, eu fiz duas correntinhas. Agora eu vou continuar fazendo ponto baixo em todos os pontos de base, olha, e aproveitar para ir prendendo esse fio aqui, esta ponta de fio
inicial, aquela que eu deixei lá no começo, né, quando fizemos as 65 correntes. Então, eu vou deixá-la posicionada aqui em cima, e aí eu vou fazendo aqui ponto baixo em todos os pontos de base, olha, na direção de cada ponto alto tem a correntinha, né? Então, eu vou introduzir aqui a agulha, olha, fazer ponto baixo em todos os pontinhos de base, e já aproveitar para ir escondendo esta outra ponta de fio aqui, que ficou no início. Então, agora você vai seguir contornando, fazendo ponto baixo em todos os pontinhos de base. Quando chegar na próxima lateral, você vai fazer como nós já fizemos nesta primeira, ou seja, ponto baixo no meio do ponto alto e no pé, na divisão entre as carreiras, tá? Chegar no cantinho, faz um pontinho baixo no canto, duas correntinhas, novamente ponto baixo no mesmo lugar, seguir contornando por toda a volta. Estou chegando aqui, olha, no final da volta. Veja que eu vou contornar agora naquele cantinho que eu disse que eu fiz só uma correntinha para dar a distância do início, né? Então, eu vou fazer o ponto baixo nesse ponto alto aqui do canto, fazer duas correntinhas, exatamente como nos outros cantos, olha. E depois fazer ponto baixo aqui novamente no mesmo lugar. Então, só depois de fazer esse ponto baixo no mesmo lugar que eu fiz a correntinha inicial, né, para começar a volta, aí sim eu finalizo com ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo, ou seja, no ponto baixo que eu fiz pegando o ponto alto, tá? Então, finalizei com ponto baixíssimo, formando também o cantinho aqui. Para fazer a próxima volta, a segunda volta com ponto baixo, eu faço uma correntinha, esta sim serve para formar o primeiro ponto baixo. E agora eu vou continuar fazendo ponto baixo, só que pegando somente o fiozinho de trás, olha. Não pego os dois fios assim, olha. Não vou introduzir a agulha na frente pegando os dois fios. Vou pegar somente o fiozinho de trás. Assim eu deixo bem marcado aqui esse fiozinho, formando um detalhe aqui no tapete. Veja só, vou fazer alguns aqui para você ver, olha. E eu vou fazer ponto baixo em cada pontinho de base, sempre pegando cada fiozinho. Quando chegar lá no cantinho, nós faremos um pouquinho diferente da primeira volta, tá? Mas é super fácil também. Olha, estou aqui fazendo ponto baixo em todos os pontinhos de base, pegando só o fiozinho de trás. Veja que vai ficando um detalhe bem interessante aí, olha. Vou seguir aqui até chegar no cantinho. Já estou chegando aqui no cantinho, olha, veja que eu fiz ponto baixo até o último ponto baixo aqui de base, né? Tenho aqui logo à frente as duas correntinhas que eu fiz de espaço para formar o cantinho. Eu vou na primeira correntinha, pegando só o fiozinho da parte de trás, vou fazer um ponto baixo também. Em seguida, vou fazer duas correntes. Se a sua corrente for um pouco mais apertada, você pode fazer três correntinhas aqui, tá? Se você, quando for prender o próximo ponto, ficar repuxando o canto, você pode fazer três correntinhas. Aqui na base eram duas correntinhas no cantinho, olha, prendi com ponto baixo na primeira, fiz duas correntinhas, vou na segunda correntinha, faço ponto baixo também. Assim o canto fica direitinho novamente, olha. E vou seguir agora fazendo ponto baixo em todos os pontos de base, tá? Quando chegar no próximo canto, você vai repetir da mesma forma. Você vai seguir até o último ponto baixo, faz ponto baixo na primeira correntinha, aí faz duas correntinhas. Se a sua corrente for um pouco mais apertada, você pode fazer três para formar o cantinho. Recomeça, olha, na segunda correntinha das duas que nós fizemos aqui, tá? Veja que o cantinho do meu tapete fica certinho com duas correntes. Mas se o seu ficar arredondado, repuxando aí, você pode fazer três correntinhas para formar esse cantinho aqui que fica certinho também, tá? Então agora é só seguir contornando, fazendo por toda a volta os pontinhos baixos, pegando somente o fiozinho da parte de trás. Já estou completando aqui a volta, olha. No cantinho inicial aqui eu vou fazer do mesmo jeito, olha. Um ponto baixo na correntinha, na primeira, né, das duas que nós fizemos para fazer o contorno da volta anterior, duas correntes de espaço, um ponto baixo na segunda correntinha, pegando só o fiozinho de trás, olha, para formar o cantinho. Agora um ponto baixo no próximo ponto baixo. E agora o próximo, olha, já é onde nós fizemos uma correntinha para começar a volta. Ou seja, em cima desse próximo ponto já tem uma correntinha.
Se você não tem aí agulha de tapeceiro, quer finalizar o seu tapete assim, você só vai fazer o seguinte: introduzir a agulha nesta correntinha e finalizar com ponto baixíssimo. Assim completa a volta no tapete. Aí é só alongar esse fio, passar ele para a parte de trás e arrematar. Se você tem aí uma agulha de tapeceiro para fazer com que esse acabamento fique ainda melhor, quando fizer aqui o último ponto baixo, ao invés de terminar aqui com ponto baixíssimo, eu vou alongar o fio, tá? Cortar aqui, olha, e fazer o acabamento com a agulha de tapeceiro, tá? Então eu vou cortei, olha, eu deixei uma ponta aqui suficiente para que eu faça esse acabamento. Vou colocar esse fiozinho na agulha. Esta aqui é uma agulha de número 14, aí cabe bem legal aqui o fio. Então eu vou pular esta correntinha que eu fiz para iniciar a volta, vou no primeiro ponto baixo, introduzindo a agulha de trás para frente. Vou passar ele todinho, olha, de trás para frente, assim. Vou passar agora dentro do último ponto baixo que eu fiz antes de cortar o fio. Em seguida, vou passar dentro da primeira correntinha, olha, aquela correntinha que eu fiz em cima do primeiro ponto baixo, já saindo na parte de trás. Vou ajustar ele aqui e puxar o fio todinho para lá. Veja que fica exatamente como todos os outros pontos, olha, não tem diferença nenhuma. Na parte de trás, eu vou esconder uma parte desse fio aqui, costurando mesmo de forma que não apareça lá na frente. Então, basta sair costurando esse fio aqui nos pontos de base. Veja que eu pego somente os fios que estão aqui no avesso, sem que o fio apareça lá na frente do tapete, olha, não está aparecendo. Então, eu vou esconder ele aqui um pouco. Assim já tá bom. Olha, escondi bem. Vou dividir ele aqui em dois, porque esse aqui é um fio 6, para que fique duas perninhas, né? Três fiozinhos de cada lado. Se você estiver trabalhando com fio 8, o importante é que divida esse fio aqui em duas perninhas, assim, para que a gente consiga arrematar. E aí, tira uma perninha da agulha, deixa só uma. A que sobrou aqui na agulha, você passa, olha, em um dos pontinhos de base, só para que dê sustentação aí na hora de dar o nó, tá? Aí você pode amarrar agora tranquilamente. Aperte bastante no segundo nó e corte a sobra. Mesmo assim, se esse fio aqui escapar com o tempo, tem este pedaço aqui de fio antes do acabamento para poder amarrar novamente, tá? Se precisar. Mas é muito difícil. Ele vai ficar bem escondido aqui, mesmo com a lavagem, isso aqui não solta fácil de jeito nenhum, tá? E assim nós chegamos aqui no final de mais essa parte do passo a passo. Eu vou fazer um acabamento diferente também para esse tapete, então fica duas opções aí para você. Esse acabamento simples, né, que eu fiz utilizando somente um novelo de fio para fazer o tapete completo, e um acabamento um pouquinho mais elaborado. E aí fica as duas opções aí para você fazer o seu tapete, ou uma passadeira, ou um jogo de cozinha. Um forte abraço e até a próxima aula.